Hoje é o Dia Mundial de Combate ao Trabalho Infantil, data importante para despertar na sociedade reflexões sobre os direitos fundamentais das crianças. Uma infância sem educação, alimentação, saúde e lazer pode deixar marcas para a vida inteira. Vamos mostrar a história do Maurício de Jesus Luz. Depois de uma infância de muito sofrimento, ele deu a volta por cima e conquistou todos os direitos de um trabalhador previstos na legislação brasileira. Eu fui uma criança abandonada pela minha mãe. O motivo eu não sei o qual, eu tinha 8 meses. Ela me deixou com a vizinha e a vizinha procurou a minha avó e me deixou com a minha avó. A minha avó morava numa fazenda e os primeiros anos de vida a minha avó sofreu muito porque não tinha como eu ajudar. Mas aquela criança do interior, ele já cresce e aprende a se virar. E quando eu alcancei ali os meus 4 anos de idade, que eu já dava conta de ajudar em alguma coisa, por mínimo que fosse, mas que já dava conta, então eu já lembro que ali eu já comecei a trabalhar. E aí as responsabilidades aumentando, mas sempre ali em volta da sede. A minha avó viva, por mais que ela sofria bastante, mas ela não deixava me tirar daquele reduto dela, né? Por muitas vezes eu percebia que ela apanhava por minha causa, ela chorava, eu via que ela tinha hematomas no corpo, na cabeça, ela escondia de mim, porque a dona da fazenda não aceitava, ela me chamava de estorvo. É, você não fez tal coisa por conta desse estorvo. Esse filhotinho de urubu caiu de paraquedas aqui. Então ele está atrapalhando os afazeres e ela é uma pessoa muito má. Ela e o filho dela. Dos 4 anos até os 9 anos, eu fazia aquilo que eu podia ali no reduto com a minha avó para ajudar ela, para livrar um pouco um lado dela. E esse era o meu sofrimento desde os 4 anos de vida. Eu só passei a ver que o que eu sofria era realmente um sofrimento extremo mesmo, era quando minha avó faleceu. Ela faleceu, eu fiquei ali por volta entre 8 e 9 anos. A dona da fazenda pegou e me chamou e falou assim: olha, eu não quero essa tristeza aqui não. Você agora tem 2 caminhos a seguir. Ou você vai embora ou fica. Mas eu creio que embora você não vai. Mas ficar tem que trabalhar, porque você não tem mais a proteção daquela mucama, não. Então agora você vai ter que trabalhar dobrado, porque aqui não é orfanato, não é creche. Então você escolhe, ou vai embora ou trabalha. Foi a partir daí que a minha dificuldade, que já era ruim, dobrou. Aí ela chamou o vaqueiro e falou: olha, a partir de hoje você leva esse preto para te ajudar nos afazeres. E os afazeres começavam às 3:30 da manhã. Como que a lida começa? Tirando leite, ordenhando as vacas. Com 9 anos, o vaqueiro levantava, passava na estibaria, já me chamava, batia na porta, eu acordava e já vestia um short, que era a única coisa que eu tinha, descalço mesmo, e já saía para a lida. Essa parte de estudo e brincar eu nunca tive, né? Eu nunca tive porque eu não tinha coragem de pedir para estudar, porque eu sabia que ela não ia deixar, e os afazeres não deixavam, e também não tinha escola perto dessa fazenda. Então, eu não tinha tempo para brincar, eu nunca brinquei de carrinho, eu nunca joguei um futebol, nunca tomei banho de rio, eu nunca brinquei. E aí, tudo o que dava errado era apanhar. Apanhar eu apanhava de chicote, arreador, ferroada, beliscões, chute. Os nomes eram de acordo com a situação. Era neguinho da peste, filhote de urubu, estorvo, macaco. Eu não tinha nome. Aí eu pensava, eu vou para onde? Eu aceitava toda aquela situação por falta de opção. Uma pessoa, quando ele nasce pobre, cresce na pobreza, os pais não têm como te dar um lar para você morar, se você não conhecer os parentes e você se sujeita a uma fazenda, que o dono da fazenda, o dono, a dona, os filhos, percebe que você é totalmente vulnerável, eles fazem de você o que bem quer, porque eles percebem que você é uma pessoa fraca. Eu sempre fui uma pessoa muito centrada, apesar do sofrimento. Eu sempre tive vontade de vencer, depois que eu descobri que eu tinha como vencer na vida. E o que eu passo à minha filha é tudo aquilo que eu passei, assim, tudo que eu quero que minha filha tenha, tudo aquilo que eu nunca tive. O mais importante é estudo. A dificuldade é uma coisa que deixa você numa situação meio difícil.
Então, eu mostro a minha filha, o caminho é o estudo, porque eu sofri bastante. Então, eu converso com ela, eu acho importante, ela está num convívio legal entre eu, entre a mãe, entre amigos, ela brincar, ser respeitosa, e para ter um futuro diferente do meu, né? Tudo que eu passei, eu não quero que ela sofra nem um milímetro do que eu sofri. Ela não poder comer, não ter uma roupa vestida, não ter um calçado, não poder passear, não poder andar, não poder ir no shopping, não poder ir no cinema. Porque foi o que eu passei. E eu tinha vontade para tudo isso. Eu via que as pessoas faziam, só que eu não podia.